produtos que toda garota precisa ter. Inclusive, já curte esse vídeo e se inscreve aqui no meu canal, porque estamos chegando a 400 inscritos. Pra mim isso é muita coisa. Pensou? 400 pessoas me seguindo. Que é isso? Enfim, primeiro, gente, Victoria's Secret. Eu sei que é caro, dá pra substituir um monte de creme por ele, só que o cheiro disso não tá escrito. Esses daqui são os meus favoritos, mas eu tenho esses dois aqui. Inclusive, Victoria's Secret me patrocina, porque eu amo tanto sua marca. Eu amo os body splashes, os cremes. Eu amo muito, tipo, fixa demais. Fixa demais. Tá, próximo. Enfim, próxima marca. Nivea. Gente, Nivea é tudo. O creme facial, o protetor solar... Tentando o creme pra corpo, o bronzeador. Gente, tem sabonete pra rosto, aquele lá, acne. Tem um monte de coisa da Nivea. Inclusive, Nivea, me patrocina. Porque eu também amo seus produtos. E eu tenho um monte na casa dos meus avós, porque eu uso muito. Principalmente esse protetor solar, tá aqui, ó, tá acabando. E ele fez uma diferença enorme na minha pele. Minha pele tinha muita espinha, muito cravo. E ele fez uma diferença enorme. Eu também durmo com esse Nivea aqui, e ele é muito perfeito. Ah, e eu também tenho o desodorante, óbvio, né? Próxima coisa, uma coisa pra cabelo, que é Pantene. Gente, quem que vive sem Pantene? Quem? Ninguém. Porque o cheiro disso não tá escrito. O shampoo, o condicionador, a máscara, o creme pra pentear e... uma outra máscara que é lançamento, inclusive. Eu não sei se tem reparador de pontos, mas se tiver, eu quero. Comprem. Só comprem, porque o cheiro disso não tá escrito. Bom, e agora? Se vocês puderem substituir o desodorante de spray, o desodorante de rolinho, por esse daqui, que é da Rexona. Muito, muito bom. Que ele é assim, ó. Você rola, o negócio vem, tá vendo? E você passa. Ele fixa muito. E esse daqui não fixa muito, mas o cheiro é de água de coco. Pelo amor. Pelo amor. Eu amo. As coisas da Nivea também não tem erro. Esse daqui também é bom, da Avon. Gosto dessa marca. E é isso. Um beijo. E vamos comer fini, porque esse daqui, gente, reencarna qualquer um, brincadeira. Gente, mas isso é muito bom. Fini, me patrocina, por favor, gente. Se vocês puderem comentar, marcas, patrocine a Sofia, por favor. Eu agradeço muito. Beijo, tchau. Se inscreve, deixa o like. Oxi.